é defensor do Maduro e o Brasil vai virar uma Venezuela. Olá, pessoalzinho que não tira o Maduro da boca. Eu tenho uma informação que talvez vocês não saibam. Quando Nicolás Maduro resolveu que foi ele que ganhou a eleição na Venezuela, ele expulsou a equipe de várias embaixadas de vários países, entre eles a Argentina. E adivinha quem, depois disso, ficou cuidando carinhosamente da embaixada da Argentina a pedido direto do próprio Javier Milei, um dos mitos de vocês? Adivinhem quem Javier Milei confiou entregar a segurança da embaixada da Argentina e representar os seus interesses na Venezuela? Eu vou te dar 5 segundos para você pensar e me responder. O Brasil do governo Lula! Você acredita num negócio desse? Vocês sabem quem está dentro da embaixada argentina sendo protegido pelo Estado brasileiro do governo Lula? 6 opositores do governo do Maduro. Uau! Calma que tem mais. Nesse final de semana, o Maduro mandou o Brasil retirar a segurança que ele deu para a embaixada da Argentina, porque, segundo ele, os 6 opositores que estão lá dentro estão tramando a do Maduro e de outras pessoas do seu governo e outros atos. E o que será que o governo Lula fez diante dessa ordem do Maduro? Diferente do que vocês esperam de um amigo ou de um aliado do Maduro, o governo Lula disse que não vai retirar a segurança que ele está dando lá na embaixada da Argentina até que outro país o substitua fazendo a mesma coisa. Ou seja, o Brasil continua protegendo os 6 opositores do Maduro que pediram asilo na embaixada da Argentina. Nossa Senhora, que loucura essa democracia! Bom, dito isso, agora chegou a hora de você começar a pesquisar as coisas antes de vir aqui vomitar qualquer coisa que você escuta da boca de quem não quer que você seja inteligente. Boa sorte!